Tarde. Do quintal de casa para a mesa dos melhores bares de Belo Horizonte. Esse é o Botecar 2017. Hoje você vai conhecer mais dois pratos que concorrem no festival. Além de saborosos, parecem mais uma obra de arte. A criatividade tem tomado conta dos chefes de cozinha quando o assunto é botecar. Este é o recheio. Tem carne de porco, bacon, arroz e queijo canastra. Tudo enrolado numa folha de repolho. E foi assim que nasceu o charuto do oeste do bar Rosa dos Ventos, no bairro Nova Granada. E para a apresentação do prato, bacon crocante, tomatinhos com manjericão, pimentão, um molho agridoce com especiarias e, para finalizar, lascas de maçã caramelizada. A gente lembrou muito da comida da avó, a comida que era única que a gente lembrava da nossa infância, dos quintais, era um charuto. Um charutinho de repolho feito com arroz, carninha moída, que era um sucesso naquela época, né? O prato serve duas pessoas, custa R$ 34,40. Eles chegam com o pensamento, falam, opa, que vem a ser isso, né? Mas se surpreendem com a explosão de sabor, com a questão de variedade de ingredientes que eu uso no prato. Então está sendo uma surpresa muito grata. Tá, o feedback está sendo muito legal. Olha o prato de 2017 do Casa Velha Bar. Delícias do quintal do Casa Velha. Bolinho de carne de lata, servido sobre crispe de couve, farofa de torresmo, angu de milho verde, medalhão de quiabo, acompanhados de molho de goiaba picante. O prato custa R$ 34,90 e serve de 2 a 3 pessoas. Servidores em Indaiá. Então esses são coisas que a gente encontrava no quintal de casa mesmo, que é o bolinho de carne de lata. Não sei se você lembra, antigamente, que a gente não tinha geladeira em casa. A gente punha as carnes na lata, na gordura, que fica bem mais saboroso. Temos o quiabo, a couve, que você encontra na horta da sua casa, o milho. Além dessa farofinha aí, que é especial farofa também, farofa de, né, torresmo também, que é do porquinho, lá de casa. Gente, experimentar e se deliciar com o prato é tarefa fácil, né? Mas quem vem botecar também tem que votar. Isso não é nada difícil, viu? Olha só, basta preencher uma cédula como essa com os dados pessoais, em seguida dar a nota que deseja, vir aqui, olha, até a urna, depositar e torcer para que o seu bar escolhido seja o campeão. Nós já viemos do Mohawk 2015, terceiro lugar, 2016, segundo, e 2017, primeiro, se Deus quiser. Lembrando que são 50 bares participantes do festival. Todas as informações estão no site botecar.com.br. O evento vai até o dia 13 de maio. Não perca!